pessoal, olha onde está batendo, olha como está essa caixa de direção. Bom, quadro fora aí, ó. A gente já removemos, né? Bom, já chegou a caixa nova, as peças que a gente pediu, ok? Aqui, pessoal, vamos colocar uma caixa 0 da TRW, tá? Caixa nova, zerada. Estão vendo? Caixa nova. Né? Também vamos colocar aqui o terminal de direção, né? Eu quando eu mexo em caixa, né? Todos os seus agregados tem que ser novo. Então, o axial já veio. Nós vamos aplicar aqui o terminal de direção. E nós achamos o pivô lá do carro muito mole já. Então já vamos também, né? Já colocar também o pivô, né? Mas está aqui a caixa de direção. Olha a diferença dessa aqui, da TRW. Vocês veem até a construção, né, da caixa, né? Você vê a estrutura da caixa totalmente diferente, né? As travas, coifa, né? Olha aí, ó. Que é zerado, né? Nova e da TRW, né? Os parafusos todos escovados, tudo separado em bandejinha, ok? Sem mistura, sem bagunça. Aí, pessoal, aqui está a caixa que o cliente pagou, né? Terminal de direção, ó, cortada, vocês estão vendo? Quando colocar a caixa, será que trocaram o terminal? Pessoal, não adianta nada você botar uma caixa de direção nova e deixar um terminal usado, né? Aqui, ó, com a coifa cortada, né? Olha isso. Ok? Então, não tem jeito. E aqui, pessoal, diz a oficina que colocou para o cliente, a caixa é nova, né? A caixa é nova, né? Bom, aí já não dá pra gente, né, afirmar ou não. Não é TRW. E eu, quando vou aplicar a caixa nova, gosto de colocar TRW. Original de muitas montadoras, né? E aqui, o que também, né, olha isso. Como que montaram? Será que esse terminal já não estava assim, né? É complicado, né? Mas tudo bem. Fazer o quê? Um detalhe, pessoal, muito importante, é o seguinte. Aqui está a nota, né? Vou mostrar aqui para vocês. Isso aqui é a nota do serviço, a gente tampa aqui, lógico. Né? A gente só quer debater, né, situações. Então, é uma nota aqui que me chamou a atenção, é o seguinte, ele não discrimina peças e mão de obra. Faz um pacote só, uma caixa de direção nova. Realmente, ó, tá bem discriminado aqui, ó, uma caixa de direção nova. R$850, né? Aí teve pastilha de freio, aí também teve 2 rolamentos da roda dianteiro, teve 2 pneus e um alinhamento de direção. Só cobraram o alinhamento, né? A mão de obra desses outros itens deve estar embutido aqui, mas isso está errado, né? A lei fala que a gente tem que discriminar certinho toda a mão de obra que foi executada e toda a relação de peças, né? Discriminando item por item. Resumindo, aqui, ó, pelo que dá a entender, eles serão para embutir tudo, né? E uma caixa de direção nova, R$850. Que é esse cara aqui, ó. Né? Que é esse cara aqui. Então, no caso aqui da nota, quando o serviço é executado aqui pela gente, a nossa nota, como que ela vem? Né? Ela vem discriminar toda a mão de obra, aí você vira a folha, vai ter todas as peças substituídas, tá? É uma relação que deve ter. Então, quando você for fazer serviço, pede para a pessoa discriminar certinho. Agora, foi cobrado sim uma caixa de direção nova, e é a segunda. O que está acontecendo? Será que essa caixa é de baixa qualidade? 2 peças com defeito, né? TRW não é. Eu já vi casos, não estou dizendo que é o caso dessa situação, né? Mas que o cara põe uma caixa recondicionada e fala que é nova, né? Porque, pessoal, R$850 uma caixa nova, né? Complicado. Mas ali embutiram, eu acho, a mão de obra junto, tá? E não se deve fazer isso. Tem que ter tudo selecionado, peça e mão de obra, ok?
Então o cliente realmente trocou, foi cobrado, mas está dando problema. Como ele já foi 2 vezes nessa loja e não solucionaram, ele resolveu estar fazendo trabalho aqui com a gente, né? Então agora nós vamos colocar essa caixa lá, vamos torquear tudo, os parafusos já estão limpos, né? A gente vai ter que torquear, já foi limpado o quadro, olha como a gente deixa o quadro, estão vendo? O quadro está limpinho, né? Aí sim, agora a gente vem e instala aqui a caixa nova, com tudo limpo, aí tudo torqueado e tudo com trava química, não é para o cliente ter problema. Aquela caixa também a gente já lavou, a caixa não, desculpa, o quadro, né? Estamos esperando a caixa chegar, desse Nissan Versa, mas o quadro já está limpinho lá. Os parafusos escovados também, vocês estão vendo? Esse procedimento é o procedimento que a gente faz em todos os veículos. Eu já vi cara trocar a caixa de direção sem tirar o quadro, né? Que se dane, põe, não aperta direito, não põe trava química, com tudo sujo, parafuso oxidado. Aqui não. Então nós vamos fazer o seguinte, vamos começar a montar agora, vamos torquear, né? E vamos estar deixando esse cara em condições seguras de rodagem. Certo? Bom, agora nós vamos dar o torque, né? A caixa já está instalada no quadro, né? Quadro tudo limpo, os parafusos escovados, por isso que é importante, quando a gente instala, ela encaixa na mais perfeita condição, né? Sem sujeira, sem nada, aí você dá o torque, você monta com toda a limpeza. Não adianta, pessoal, não é porque a suspensão ou freio eu tenho que trabalhar no sujeira, isso é um estigma que tem que sair, né? Ah, é freio, suja mesmo, não, tem que estar tudo limpo, na hora da montagem tudo limpo, tá? Agora nós vamos dar os 100 newtons. Tem cara que aperta isso no lugar, não sei se consegue torquear corretamente, tá? A gente torqueia aqui no chão. Os caras trocam a caixa sem tirar quadro, sem nada. Não, a gente tira tudo. Vamos tirar tudo, vamos limpar e vamos montar tudo certinho. Vamos dar 100 newtons agora aqui nessa caixa, tá? Chegou? 100 newtons aqui. E 100 newtons nesse aqui, beleza? Torqueado. Vamos subir esse cara agora. Nós trocamos também os dois pivô, tá? Por quê? Esses pivô aqui, ó, já tava meio mole, vocês estão vendo? Já estava meio mole os dois, né? Então vamos colocar um pivôzinho já, os dois pivô novo. E vamos subir o bichão agora no lugar. Bom, qual que é a importância de estar com o parafuso escovado, né? Tudo limpinho. Pra gente deixar igual o padrão de fábrica, né? Vamos colocar a trava química dele. Perfeito. Agora com a trava química, pessoal, nós vamos dar o torque. E esses parafusos aí, ó, vão estar todos seguros, né? Nós vamos fazer esse procedimento em todos os parafusos aqui do quadro. Bom, a parte de baixo aqui já está tudo montado, tudo torqueado, com trava química, onde é trava química, tá? Ó a caixa de direção aí, ó. Agora nós vamos fazer o seguinte, o cliente já pediu também para trocar o óleo, a gente já trocou o óleo, todos os filtros, tá? Olha aqui, pessoal, ó. Axial, né? Tudo novo. Caixa, tudo perfeitinho, né? A gente já aproveitou também, colocando 2 pivô novo, terminal de direção novo. Agora nós vamos fazer o seguinte, já trocamos o lubrificante, vou levar ele para alinhar, vamos fazer o alinhamento lá e vamos testar o carro no mesmo lugar para ver se o barulho parou. Bom, pessoal, o carro já está alinhado, tá? Voltei aqui para a mesma rua que a gente fez o teste de rodagem antes da manutenção. Já desci e subi aqui várias vezes, sem barulho nenhum.
Antigamente a gente descia aqui, né? Assim, tinha a batida aqui no volante e na frente aqui do carro. Agora vamos descer aqui a mesma rua. Olha lá. A gente desceu aqui bem devagarzinho, ó. Ele já começava a bater, ó. Agora tá silencioso aí, ó. Que é bom que é paralelepípedo. Então qualquer folguinha que tiver, às vezes dependendo, fica bem perceptível. Aí pessoal, nós descemos. Agora a gente tá subindo aí, ó. Barulhinho de acabamento do carro, por isso que é importante não tirar todas as coisinhas assim, ó, quando vai, né? A coisa pode fazer barulho, né? Pô, aqui tinha moeda, a gente tirou, um monte de chave aqui. Mas o segredo é esse, ó. O acabamento do carro não pode bater aqui, ó, né? Barulho aqui da caixa, eliminado. Estamos andando aqui com o carro. Acabou o barulho aqui na frente do veículo, né? Vamos soltar aí mais uma irregularidade sanada. Hoje com essa Fiat Strada, tá? Vocês viram o barulho que tava quando a gente andava em rua. Irregular. Nós levantamos, vocês viram a folga que estava ali na caixa? Viram a folga interna lá, na crimaleira da caixa? Vocês viram como ela balançava para cima e para baixo, né? E é uma caixa que foi trocada já 2 vezes. O cliente capitalizou, né, 1.920, né? Trocando a caixa, também trocou outros componentes, né? Até 2 pneus ele trocou, mas não sanado. E o porquê não sanado às vezes, né? Pode ser a qualidade da peça que foi aplicada. Realmente, ela estava com um aspecto, né, que foi substituída. Agora, da gente afirmar que ela é nova, que ela é recondicionada, ou que é uma peça de muita baixa qualidade, né, aí a gente já não consegue, né? A impressão que dá é que deve ser uma caixa de muita baixa qualidade, e teve uma fatalidade nessas duas, ela não aguentou, né? O cliente mora numa rua onde é paralelepípedo, e aí eu acho que dentro desse prazo que ele trocou essas 2 caixas, ele trocou uma, passou 30 dias, ele trocou outra, acabou mostrando que a caixa não tem, né, a qualidade esperada. Então por isso tem que tomar cuidado em valores de peças, né? Às vezes, vocês vão num reparador e pede um orçamento de mão de obra e peças. As peças, né, eu posso afirmar aqui dentro da Top de Linha, né, a gente gosta muito de comprar em distribuidora, lugar de confiança, né, peças genuínas, originais, de procedência. Hoje tem muita peça falsificada, coisa paralela, e tem caixa nova vendida aí na internet, nova, dizem que é nova, 200, 250 reais. Né? Uma caixa recondicionada, 200, 300 reais, e às vezes pode ser uma caixa recondicionada que a gente vende como nova. Teve uma situação aqui na loja que aconteceu isso. A caixa nova, eu não lembro que carro que era, mas eu vou dar um exemplo, tipo era 4 mil reais a caixa, entre 4 e 5 mil reais, ele pagou 800. Nova, que era nova, veio na nova, abrimos tudo, a gente deu para ver, era uma caixa recondicionada, né? Então tem que tomar cuidado. A gente instalou essa caixa, passado o tempo, o cliente teve problema, teve que pagar outra mão de obra, a gente removeu, mandaram outra caixa, então vira um balaio de gato.
origem de peça, preço de peça, não pode se comparar, tá? No caso desse carro aqui, a impressão que eu tive é que é uma caixa de direção de muita baixa qualidade. Por isso que ela não aguentou, né? E fizeram ainda o cliente capitalizar 1.920. Nessa nota aqui, na minha visão, não é na minha visão, né? Perante a lei está errado. A lei é bem clara, né? Você tem que discriminar todos os itens usados com o seu preço, né? E o valor de mão de obra. Qual foi a mão de obra que foi executada? Aonde o reparador mexeu? O certo de uma nota é ter lá serviços executados e peças aplicadas. Sempre. Se é onde você está fazendo um trabalho, não estão especificando certinho o serviço executado e peças, não aceite a nota. Pede para fazer outra. Eu quero saber a mão de obra que foi aplicada e quero saber a peça que eu estou pagando. Tá bom? Bom, pessoal, no caso desse carro, nós regularizamos a caixa, né? E vamos lá, agora vamos para os preços. Qual o preço que o cliente capitalizou para regularizar essa estradinha e tirar esse barulho que estava incomodando ele? De mão de obra, pessoal, o que nós cobramos? O diagnóstico, a remoção do quadro, troca da caixa, troca do óleo e os filtros, ok? Tudo que é trabalhado é contabilizado esse tempo e o cliente paga. Além da nossa hora técnica, também teve o alinhamento. Eu mandei já alinhar o carro, entregar o carro alinhado para ele, tá? Então, nessa estradinha ficou um total de 4 horas e meia de hora trabalhada. 4,5 horas técnicas, dando um custo para o cliente, essas 4 horas e meia, mais o alinhamento, de R$ 675 de mão de obra. De peças, o cliente capitalizou, foi a caixa da TRW, tá? Mais 6 hilos de terminal, os 2 pivôs, trocamos o óleo, todos os filtros, tá? De peça, o cliente gastou 1.506, tá? Totalizando, um total de peças e mão de obra de 2.181, tá? Tabela FIP desse carro, ele está hoje 25.300, né? Então, aqui deu menos de 10%, né? É muito importante a gente manter o carro com a reposição de peças de qualidade, porque uma caixinha dessa o cliente roda aí mais 100 mil, né? Dependendo do cuidado, até mais. E sem ter dor de cabeça. Além de tudo, é um item de segurança. Tá? Além de tudo, é um item de segurança. Então, tem que tomar muito cuidado quando você faz um trabalho em qualquer reparador, qual a peça que está sendo aplicada no seu carro. Tá? Numa brincadeira dessa, vai ficar gastando. Ele me falou, a caixa está guardada lá atrás, tá? Ele falou que vai lá na loja, vai pegar uma nota fiscal minha e vai reivindicar esse valor. O que vai dar a gente não sabe, mas ele disse que vai atrás. Tá bom? Bom, pessoal, tá aí mais um vídeo, mais um caso solucionado, mais um caso de veículo regularizado, beleza? Se gostou desse vídeo, dá aquele like, compartilha aí nas suas redes sociais. Não é inscrito no canal ainda? Se inscreva. Toda semana um vídeo de manutenção preventiva ou corretiva, beleza? Informações da loja tá lá na descrição, lá embaixo. Bom, outra coisa que a gente não pode esquecer, mais uma vez, hein? A pessoa gasta mais com mão de obra, mais com peça do que mão de obra. 675 de mão de obra e 1.506 de peça. Olha a diferença. Bom? Telefone, site, e-mail lá na descrição lá embaixo. Beleza? Vamos ver o que nos espera na próxima reparação automobilística, se nosso bom Pai Celestial permitir. Beleza? Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo, hein?